Fala aí galera, aqui é o Dimitri com mais um gameplay. Bora fazer essa porra aí, que bagulho louco, vamos que vamos. Estamos aqui no Point Blank e hoje vamos jogar de Arsenal MNB3, mano. Tá, falaram que estavam com saudade do Corrida Armada, então vamos que vamos, bora jogar Corrida Armada hoje. Pra quem não sabe, Corrida Armada é aquela série em que a gente tem que jogar com todas as armas dos arsenais, tá? Eu antes colocava uma arma, as armas que eu tinha no inventário, mas depois de um tempo eu coloquei os arsenais, tanto para ajudar na divulgação pro pessoal, tá? Quanto pra ficar mais fácil de fazer, né, mano? Então pra cada arma a gente tem que pegar 5 kills, mano. Pra cada arma é 5 kills. 5 kills cada arma, morreu, trocou de arma. Vamos que vamos. Acho que tem 5 armas, né, mano? São 5, 5, 6 armas desse arsenal. Por que que você joga sem mira? A mira é muito difícil de acertar com sem talento, velho. Sem talento é muito difícil de acertar a mira, velho. Porque pula demais, velho. Meu Deus, mano! Porra, já é o terceiro cara seguido que roubam, velho. Rouba esse aqui também, os seus infelizes do caralho. Porra, três assistências seguidas lá. Mas que caralho, velho. Bora lá, mais dois. Sala vazia é sempre chato de jogar, cara. Espero que a sala lote. Seria legal se a sala lotasse. O cara não colocou pistola. Não sei quem é o gênio que tira pistola em deathmatch. É, tem que ser gênio pra fazer isso, mano. Sabe, pro Antunix. Tem que ser gênio pra fazer isso, cara. Se você tira pistola em deathmatch, você é um gênio. Isso pra não falar que é idiota, né? Vamos que vamos! Agora a gente já vai mudar pra próxima arma assim que a gente morrer. Que não tá muito difícil, né? O cara vai aparecer ali, ó. Ó. Ah, tá bom, pô. Bora lá, Chris SVMNB3. Esse arsenal todo tá lindo, velho. Tá muito bonito esse arsenal, velho. Tá muito, muito bonito, velho. Eu pelo menos gostei muito, não sei vocês. Quero morrer antes do. Pior que não pode doar, né? É. Não podia doar, não. Esse maluco passa pra cá, não. Matamos quantos? Mano, a gente pegou a crise agora, matamos três. Na verdade, eu não podia doar nessa sala, mas é só pra fazer e eu mudo, mano. Acho que os caras não devem encher o saco, não. Ninguém falou nada até no chat. Até agora. Era sem doar e sem XD, pelo visto. Bora lá. Agora eu matei o dono da sala, né? Então vai ficar de mim. Bora lá! Ó, 93! Pior que são duas doas seguidas, hein, mano? Pô, 5 minutos só de mapa agora, mano? 160 kills, só sobrou 5 minutos. E aí? Como é que a gente faz? Os caras só ficam base. Se os caras ficam base, não dá pra aproveitar dual. Os caras têm que estar na nossa frente pra poder aproveitar dual. Bora lá, mais duas kills. Mais duas kills. E a gente pode passar pra próxima arma. Se eu não me engano, é a outra sub, P90. É a P90 em MNB3, mano. É a mesma. Tô jogando muito com ela. Muito, muito, mano. Olha que doente, velho. Se isso aqui não é doente, puta que pariu. Precisa de dedo pra jogar com isso aí, velho? Não precisa de dedo pra jogar com isso aí, velho. Não precisa. Eu gostava mais de quando as duais eram proibidas no competitivo, velho. Sei lá, era um jogo mais bonito, tá ligado? Jogo de skill aqui, você só segura o dedo e. Você só coloca a mira perto do cara e segura o dedo, velho. Porque a mira ela não vai reta, ela fica rodando por causa do recuo da arma, né? Obviamente. Segurar o recuo da arma com uma mão só é meio bosta, então. O jogo ele reproduz isso, mas. Muito bosta, mano. Porra, que. Viram meu ping ali, velho? Que zoado. Bora lá. O cara fazendo pré-fire ali. Olha lá. Ninguém pra me matar. Não sei nem quantos eu já matei de P90. Bora ver se a gente consegue fazer umas 5 kills seguidas aí, só pro. Nossa, o corpo do cara caiu ali. Olha lá. Ué, muitas vezes os caras seguram o dedo e não matam, tá ligado? Ah,
Bora lá, mais duas kills. Falta 4 minutos, mano. Não dá pra fazer de boa isso aí, hein, velho. Depois disso é a S50 e vamos que vamos. Duas kills. Não sei quantas kills eu já fiz de P90, então vou fazer. Vou garantir que eu faça 5. Né? Porque quando eu lembrei já era tarde demais. E desliguei. 23/12, estamos jogando bem. A gente... Porra, tá todo mundo se fudendo, mano. Só tem um cara 12/6, que é o KD melhorzinho. De resto, todo mundo. 19/15, 13/13, pelo menos lá, né? Os caras lá estão tomando um sacode do caralho, velho. É foda quando acontece isso. É por isso que é bom jogar no veterano, velho. No veterano o pessoal não quita quando tá perdendo, tá ligado? Eles continuam jogando e tentam dar um jeito. Porra! Porra, aconteceu uma parada estranha aqui, né? O cara bugou na minha frente, passou de mim. Nem cheguei a ver ele. Depois apareceu outro cara do outro lado. E mataram antes de eu conseguir fazer algo. Aí, matei um cara pelo menos, aí já garantiu os 5 kills. A S50, vamos lá, não gosto dessa sniper. Eu particularmente não gosto dela. Tá, porque a sniper é automática. A Barret também é, mas essa aqui tem duas miras, a Barret só tem uma, tá ligado? Aí, por exemplo, de L11 aqui, você aperta com a segunda vez no botão direito. E aí você tira a mira. Aqui não, aqui vai pra segunda mira. E essa segunda mira não é lá essas coisas não, mano. 2 minutos pra gente fazer 5 kills de sniper, mano. Red Rock é meio bosta pra você fazer kill de sniper, velho. Mas tentaremos. O jeito é ficar aqui, ó. 2. Bora lá. Bora, faz fila aí, mano. O pessoal tá segurando no lado esquerdo aqui, eu vou pegar o lado direito, ó. O cara vai pular atirando. Vai pular atirando, se liga, ó. Vou deixar a mira aqui, ó. Ele vai. Eita porra. Não viu. O outro pulou atirando, vamos lá. Falei que alguém ia pular atirando. Vamos lá, falta um aqui, mano. Só uma, hein, mano. Só uma kill, mano. Tem um cara fazendo pra fire ali. Olha o cara pulando ali. Valeu, meu passo. Não gosto dela, mas eu jogo bem com ela, né, pelo visto. Vamos lá. O que a gente vai jogar agora, mano? Só de zoa. Bora jogar de P90 MCG agora, hein. Vamos que vamos, cara. 1 minuto e meio, já fizemos o nosso objetivo. Por algum motivo minha internet tá trollando. Não sei porquê, mas olha o ping ali como é que tá, mano. Espero que seja bug do jogo e não o meu ping que tá assim, tá ligado? Pra mim jogar de P90 MCG sem título é meio bosta, hein, mano. É meio bosta não, é muito bosta, cara. 32/19, vamos que vamos. Porque não tem. Você não tem muita precisão, a mira sobe muito, é tipo jogar de AUG. É a mesma coisa que a AUG, velho. Só que né. Não tem o dano da AUG. AUG você pode peitar. O cara vai me passar mesmo? Ah, me passou o cuzão, olha lá. Inside Tosk. Só foi eu pegar a sniper que ele me passou. Beleza, cara. Ah, que porra é? Tá pouco lagado, hein, fera? Tá pouquinho lagado? Ou é eu? Que porra de ping é esse, velho? Eu não entendi que porra de ping é esse ainda, velho. Não sei. Alguém tá fudendo minha internet, eu vou descobrir quem é, mano. Não é drop, não é... Alguém dando drop, é alguém que tá usando essa porra, velho. Só pode, pra ficar um de ping, pô. Mas o ping não tá ruim, velho, é bug mesmo, eu acho. Mas às vezes dá uma travadinha, né, então... Tem que pensar. Que tipo de bala é essa, velho? Não existe esse tipo de bala, cara. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se você não gostou, deixa o seu dislike. Comenta aí o que você achou e é nóis. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima partida. É nóis e... Fui!